Pessoal, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir ajuda de vocês. Vamos tentar bater a marca de 500 mil inscritos, meio milhão de inscritos até o fim de outubro, beleza? Eu conto muito com a ajuda de vocês, mande pra todos os seus amigos, beleza? Então vamos lá, eu tenho um desafio bem daorinha aqui pra vocês. Eu te dou 3 segundos pra você deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar o vídeo com seus amigos, beleza? Então vamos lá, 1, 2... 3, conseguiu? Então comenta aí embaixo, hashtag consegui. E também me segue lá no meu Instagram, que é @vidote11, beleza? Eu posto bastante coisa lá, então me segue lá. Se você quiser conversar comigo, deixa a sua mensagem lá, que assim que eu entrar eu respondo, beleza? Então é isso, vamos pro vídeo que tá muito da hora. Ai, onde eu vim parar, cara? Onde eu vim parar? A aeronave parece que deu pane. Calma aí, eu tô vendo terra, cara. Eu tô vendo o mundo aqui. Calma aí, tá tudo sob controle. Vamos apagar as luzes aqui pra não chamar muita atenção. Onde eu tô? Eu não tô conseguindo ver nada, cara. Tá tudo meio escuro pra mim e eu não tô conseguindo enxergar basicamente nada. Eu tô vendo alguns blocos só. Tô vendo terra normal. Deixa eu acender a luz aqui da minha cabine. Parece que eu tô em alguma terra. Ok, vamos apagar a luz aqui, deixar apagado tudo a aeronave. Ok, aqui, ó, banheiro, não vou usar no momento. Pronto, deixa eu ver se tem algumas coisas aqui guardadas. Tem semente pra replantar no lugar onde eu estou aqui. Tem ouro também e biscoito. Tá, vou levar um biscoito aqui e um ouro, né? Caso eu precise comprar alguém, se eu encontrar alguém, eu consiga comprar essa pessoa. Tá, beleza, sob controle aqui. Cheguei, a minha aeronave tá aqui. Ué, parece que eu caí num acampamento, tá aparecendo. Coisa mais estranha, olha, tem fogueira. Tem uma mesa aqui. Eu não tô conseguindo enxergar muitas coisas. Tem morcego. Tá tudo bem estranho. Tá, eu vou dar uma explorada aqui pra ver se eu consigo encontrar alguma coisa. Porque, sério mesmo, é muito importante pra mim. Calma aí, parece que eu tô... Parece que eu tô ouvindo alguma coisa. Calma, calma. Ué, que é isso? Ali. Parece uma mulher, uma pessoa, sei lá. Tá olhando tudo a minha aeronave. É, eu preciso dar um fora daqui. Deixa eu ver aqui. Pra cá eu tenho que ir. Parece que eu vi algumas coisas aqui desse outro lado aqui. E eu tô precisando... E lá, não, é pra aquele outro lado. Eu vou ter que passar ali na aeronave. Só que tomara que ela não me veja. Essa pessoa não me olha. Tomara que me deixe bem longe. Ai, tá vindo aqui. Não, vou dar fora daqui. Eu preciso chegar naquele outro acampamento ali. Aquele outro acampamento ali na frente. Que é aquilo ali? Parece ser uma aeronave também. Mas não parece ser de humano. Quem é você? Essa pessoa tá me cheirando. É uma mulher, parece um alien, uma... Onde eu tô, cara? Onde eu tô? Eu preciso encontrar algum sinal aqui pra mim saber onde eu tô. Que negócio mais estranho é isso aqui, cara. Olha aí. Que foi? Quase me matou. Quem que é você? O que, que você quer? Eu não tô entendendo nada que essa pessoa tá tentando falar. Ai, eu caí aqui. Fala, o que que foi? Minha nave. Minha love? O que que você tá falando? Minha nave. Minha nave. Tá, desculpa por ter vindo aqui na sua nave. Eu preciso... Quem é você, Terráqueo? O que eu sou... Eu sou um terráqueo. Xambão. Interessante, né? E você, é quem? Eu sou a Calcinha. Você é o quê? Pronto, consegui entrar dentro da aeronave. Deixa eu ver onde eu tô. Mexer aqui nesses painel, aqui nesses controles. Eu tô... Eu achei diamante, cara. Achei açúcar, semente, bombas. Tá, vou levar tudo isso aqui pra mim. Oi. Que você tá falando? O que você tá fazendo na minha nave? O que eu tô fazendo na sua nave? Nada, nada, nada. Pode ficar tranquilo, eu não tô fazendo nada.
Eu só preciso saber quem é você. Eu? Eu sou Kizhak. Você é o quê? Diznak? Kizhak. Kizhak? Kizhak. Kizhak? Tá, não tô entendendo quem é você. Quem é você, Kizhak? Tá, deixa eu mexer aqui. Hackear tudo o sistema. Estou em Marte. Então ela significa que ela é uma alienígena. Ela é uma ET! Você é uma ET! Você que é terráqueo. Tá, ficou de dia. E Marte fica de dia? Tá, pelo jeito ficou. Deixa eu aproveitar que tá de dia. Ficou de noite? Como assim? Não tem tempo aqui. Ah, tá, não tem tempo. Eu preciso dar fora daqui. Eu já peguei a informação que eu queria, eu já sei agora. Eu não posso ir. Eu tenho missões. Vai atrás das suas missões também. Vem cá agora. Ai, o que que foi? Ai, tá doendo muito. Ela me acertou uma magia de alienígena. O que foi? Que credo! Que nojo! Credo! Uma alienígena beijou eu! Credo! Parece uma gosma verde, um slime, sei lá, que coisa mais nojenta! Credo, gente! Eu preciso dar o fora daqui, eu preciso entrar na minha aeronave e dar o fora. Eu consegui pegar algumas coisas na base dela lá na... No negócio dela lá e talvez sirva pra alguma coisa. Tá, vamos dar o fora daqui. Eu preciso fazer com que essa minha aeronave aqui funcione novamente. O quanto antes, cara. O quanto antes. Eu não aguento mais ficar nesse lugar. Deixa eu guardar aqui nesse baú todas as coisas que eu peguei aqui em Marte. Tá, tudo certo. Vamos tentar dar o fora daqui o quanto antes. Vamos lá. Deixa eu mexer aqui nos painéis. Tá, tudo certo. Eu acho que eu vou dar o fora. Eu não tô vendo ela mais. Ué. Como assim? Ela me beijou e sumiu. Tá bem estranho. Tem que continuar a programação aqui. Em 3, 2, 1. Ai, não acredito. O motor não tá indo. Eu vou ter que sair aqui pra fora novamente pra ter que mexer no motor. Aqui. Beleza. Os dois. Abre os três. Liga os três. 4, 5, 6. O que você tá fazendo aqui? Tá, eu sou terráqueo, você já me beijou. O que você tá querendo, moço? Só deixa eu dar um fora daqui, por favor. Me dá carvão pra me ligar minha aeronave. Carvão, O que você tá falando? Carvão. Sim, eu preciso de alguma coisa explosiva, alguma coisa combustão, alguma coisa pra mandar minha aeronave pro céu novamente. Sai daqui, o que você tá querendo? Você tem alguma coisa ou não? Você tem ou não tem alguma coisa, moça? Eu tenho... Eu tenho um... O que é isso? Bala de ferro? Pra quê? Calma. Tá, deixa eu colocar aqui a bala de ferro. Vamos ver se dá combustão. Obrigado, viu? Certeza que não vai dar, mas tá bom. Eu liguei todos os botões e eu acho que agora vai dar certo. Vamos lá, apagando a luz da aeronave. Decolar. Deixa eu continuar a iniciação da contação. 1, 2, 3 e... P. Não vai, não vai. Minha aeronave não vai, cara. Parece que tem alguém segurando ela. Ué. Assim, será que essa é alienígena louca da cabeça? O que você tá fazendo? Um beijo. Que beijo? O quê? Dá o fora daqui, moça. Peraí, você sai desse lugar, terráqueo. Tá bom, eu tô indo embora, tchau. Eu preciso encontrar outra aeronave aqui em Marte, cara. Eu fiquei... o que você tá querendo? Sai daqui, me deixa em paz. Eu preciso...
tentar despistar essa alienígena de mim o quanto antes, porque sério mesmo, ela só tá fazendo loucura aqui. Eu acho que agora ela ficou um pouco pra trás, ainda bem. Mas é isso, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, eu peço pra vocês deixarem o like, se inscrever no vídeo, ativarem o sininho de notificação, manda o canal pra todos os seus amigos, sério, manda pra todos eles, e vamos tentar bater a marca de 500 mil inscritos, demorou? Eu conto muito com a ajuda de vocês, tá bom? Deixa lá no último vídeo, hashtag ET do site, beleza? Entra lá no canal do site, tá na descrição do vídeo, comenta hashtag ET, se inscreve lá também pra dar uma força pra ele, beleza? Até o próximo vídeo, falou e tchau!